Pessoal, 9 horas 1 minuto, chegando com mais um vídeo para vocês, faltando 35 km para chegar no destino final em Teresina, Piauí, né, para chegar no destino final no cliente. Hoje, dia 18, hoje dia 16/8, 16 de agosto de 2023. Já tá adiantando os dias aqui. É que eu olhei rápido aqui e o 16 tava aparecendo 18. Falei, mas peraí, que negócio é esse? Não, pessoal, é 16 de agosto de 2023. Temperatura tá na casa dos 30 graus, ABR a 316. Estamos aqui no município de Demerval Lobão. Perímetro urbano, pessoal, perímetro urbano. Chegada em Demerval Lobão. Atenção, radar fixo, limite 50. Posto Corujão. E agora? Aqui é o coro, aqui é Barro Duro e Demerval Lobão. Agora não entendi mais nada. Atrás está escrito município de Demerval Lobão. Agora eu vi o posto Corujão ali. Demerval Lobão mesmo. Só uma observação, pessoal. No primeiro vídeo de hoje aí, eu citei aí um comentário do episódio 841, né? O cidadão lá, ele me criticou de eu fazer isso aqui que eu fiz agora. Né? Ele me criticou. Ele falou que eu só faço isso quando eu tô gravando. Né? Diz que eu não sou nada desse jeito. Até parece que ele me conhece, né? Até parece que ele me conhece. Ele nunca me viu, ele nem sabe quem eu sou. E outra, eu faço isso gravando e faço isso sem gravar também. Se eu estiver dentro da cidade e tiver gente querendo atravessar a rua, e mesmo que eu não esteja gravando, eu paro para a pessoa passar. Isso aí é prioridade. Pedestre é prioridade. Certinho, meu povo? Então é isso aí. Bora embora. Vamos lá. Obras aqui na BR-316, Demerval Lobão.
abraço aí pro meu amigo Calu da Bahia. Calu da Bahia tava na live ontem, né? Ele fez uma live ontem e eu tava lá na live dele lá. Só que eu tava com outro canal, eu acho que ele não percebeu. Eu acessei a live dele com o canal JC, o Amigo da Estrada. Eu acho que ele tava esperando o canal do caminhoneiro, né? Só que como eu tava postando vídeo nesse aparelho que eu tô falando aqui, que é o aparelho do canal Caminhoneiro Amigo Oficial, eu tava postando vídeo nele, aí eu acessei o vídeo dele, ou a live dele, em outro canal. Aí eu acho que ele não me reconheceu, mas show de bola! É nóis por cá! Um abraço pro meu amigo Antônio Silva, inspetor da PRF de Piauí, pessoal. Um abraço aí para todos o pessoal aqui da cidade de Picos, né? Picos, Teresina, enfim. Um abraço aí para todos os moradores do estadão do Piauí, meu povo. Estão duplicando aqui a 316, ó. Vai ficar top, vai ficar topzera agora, hein? Percebo que a pessoa tá querendo passar e ninguém deixa. Quando chega a minha vez de passar por ele, eu deixo eles passar. Isso aí é da minha índole mesmo, pessoal, tá? Sempre fiz isso, sempre fui assim, porque eu sei o quanto é difícil a gente tá querendo atravessar uma rua e ninguém deixa. Eu sei, porque eu já passei por isso e passo, né? É complicado. Então, tô vendo ali na frente um monte de gente querendo passar, e os carros indo, ninguém deixa. A hora que eu chego perto, eu seguro o trânsito e deixo a pessoa passar, né? Aí vem um cidadão que não me conhece, não sabe de onde eu sou, não sabe quem sou eu, não sabe nada da minha vida, e fala uma asneira daquela que ele falou no episódio 841. Mas ele falou, a gente leu e ele apagou, né? Ele apagou. Mas não adiantou apagar não, porque a gente leu, tá? Bora mudar o rumo da prosa e vamos acelerar e curtir as paisagens aqui no estadão do Piauí, quase chegando em Teresina. Faltando 28 quilômetros para chegar no destino final. Demerval Lobão já ficou no retrovisor. Passando aqui pelo posto Carvalho. Espero que a dona Guga me leve certinho, viu?
perímetro urbano de Chapadinha do Sul. Chapadinha do Sul, para local esquerda, retorne a 1 km 800 metros. Simples, não era duplicada não. Faz 7 anos que eu não passo mais nesse trecho aqui. Love you.
Posto São Raimundo, a gente parava aqui pra fazer pernoite com as pranchas, com as pá eólicas. A gente parava aqui, ó. Que era só aquela pista de lá. Não, era essa daqui, né? Ali não tinha pista. Anel, acesso a 800 metros. Não tinha rodoanel. Tianguá. Não tinha esse rodoanel aqui. Esse rodoanel é para contornar a cidade todinha para quem vai para Tianguá. Aí sai lá do outro lado da cidade. Duplicação da BR-316 PI Teresina e Demerval Lobão. Em 500 metros, continue em frente para permanecer na BR-316, BR-343. Trocentas rotatórias, não sei se é essa que a gente vai passar nela agora, acho que não. Continue em frente para permanecer na BR-316, BR-343.
43. Residencial Eduardo Costa, entra aqui à direita. Continue na BR-316 por 2 km. Ferida no GPS antes de se enfiar por dentro aí de Teresina. Teresina. Vamos lá, pessoal. Segundo a dona Guga aqui, essa rodovia vai me jogar lá na rodovia onde eu vou ter que fazer essa entrega, que é a 226. Vem lá de Maranhão, vem lá do Maranhão, Timon. Em 400 metros, continue em frente para permanecer na BR-316, BR-343. Continue em frente para permanecer na BR-316. BR-343. Avenida Ayrton Senna, Avenida Central e Retorno para a direita. Na BR-316. Teresina, siga em frente. Continue por 10 quilômetros. Para cruzar a cidade aqui antes do movimento, a PRF ia na frente e depois ia nós atrás com as carretas e os carinha também das escoltas fazendo os trabalhos.
estamos a 6 quilômetros aí de finalizar a viagem, pessoal. Campo Maior, Paraíba e Fortaleza. Eu me enrolei aqui, não deu pra ler não. Intermodas. Em 400 metros, use qualquer faixa para virar levemente à direita e permanecer na BR-316, BR-343. Use qualquer faixa para virar levemente à direita e permanecer na BR-316. BR-343. Em 100 metros, na rotatória, pegue a primeira saída para BR-226, BR-343 em direção à rodoviária.
Estrada Nova pra direita. Parnaíba e Fortaleza, siga em frente. Acesso à rodoviária pra direita. Como eu não sou ônibus, eu não vou pra rodoviária. Chegamos, me diz. Será que tem que entrar aqui?
de ser aqui. Ou pode ser, não sei. Bom dia. Esse lugar é aqui? Ah. Esse lugar é aqui? Campo Sul, muito bem. Noite tá bom, só que tá. Só na hora é feriado aqui hoje. Hã? Hoje aqui é feriado na cidade. Aniversário da cidade é feriado. Mas tava agendado pra hoje? Muito tá bom, né? Tava agendado pra hoje? Ah? Tava agendado pra hoje. Mas tirando fechado. Muito tá bom. O último galpão aqui? É, final do galpão. Beleza, vou lá ver. E a feriado...